pessoal, eu sou o Naila, esse aqui é mais um vídeo do canal, pessoal. Eu vou fazer um vídeo que vocês gostam muito, né? Que é enxugando a louça, gente. Eu já fiz esse vídeo várias vezes no canal e vocês sempre gostaram muito. Por isso que eu sempre faço, eu insisto nesse vídeo, porque eu sei que vocês gostam. Você nem se entende, gente. Não tem nem ninguém aqui. Tem nem ninguém assistindo, gente. Duvido que tem gente aqui ainda. Mas, pra quem tá aqui, né? Vocês vão achar que eu sou doida? Meu Deus! Rindo sozinha. Eu lembrei aqui do vídeo que eu fiz no canal hoje. Eu fiz o vídeo falando das minhas tatuagens. Tô com a cara cheia de creme de. Eu tô com a cara cheia de protetor solar. Como eu tô escovando? A cara toda lambuzada, toda branca. Meu lá, fazendo vídeo. Tô rindo disso. Não sou doida mesmo.
Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Gente, às vezes eu dou uns perdidos, eu sumo, mas quando eu volto eu lanço assim, três vídeos, né? É ou não é, gente? Quem tá aí ainda vendo? Tem alguém aqui assistindo? Ah, eu dou uns perdidos, mas quando eu volto, ó, posto três vídeos, dois, né? Pra não dizer assim, ah, eu tô aqui, gente, tô aqui. Então, esse foi o vídeo. Tem um vídeo também que eu lavando a louça, né? Que é um vídeo também que vocês gostam muito, né? Só que não tá dando pra fazer de jeito nenhum. E estendendo a roupa do varal. Estendendo a roupa no varal é um vídeo também show de bola. Inclusive, tenho até que botar a roupa pra lavar, meu Deus. Só pra eu ficar assim. Gente, vocês não têm noção a minha preguiça. Vocês não têm noção. Aí, se eu contar, eu tenho que fazer um vídeo. Eu tenho que fazer um vídeo só contando coisas que aconteceu pela minha preguiça. Coisas que aconteceu comigo. Não, como que é? Um vídeo seria coisas que me acontecem, que eu passo por causa da minha preguiça. Gente, vocês não têm noção. Eu fiquei 2 semanas me estudando com roupa. Porque eu tava com preguiça de lavar minha toalha. Gente, que loucura. É, eu fiquei me enxugando com um vestido meu quando usava. Eu fiquei com preguiça. Gente, fiquei assim, com preguiça, fazendo muita coisa. Eu fiquei com preguiça de lavar a roupa. Olha, eu tenho máquina, mãe. Eu fiquei me enxugando com toalha. Ai, meu Deus, que loucura. Não, não faço mais isso, não. Não. Porque eu tenho várias. Ah, eu tenho toalha, eu tenho várias. As minhas toalhas ficou tudo suja. Eu fico com preguiça, caraca. Ó, aí, minhas toalhas. Agora, minhas toalhas. Eu tenho mais quatro que é minha que eu tomo banho. A três tá suja, eu tô uma só. Se eu não lavar, eu vou ficar bem. Ai, eu vou botar. Tá hoje pra lavar, gente. Sério. Vou colocar pra lavar hoje, gente. Enfim. Tem que botar roupa hoje pra lavar, né? Mas assim, esse vídeo estendendo a roupa, infelizmente, ele não tá dando pra fazer não. De jeito nenhum, tá muito, muito, muito difícil. O YouTube não está aceitando de jeito nenhum. E eu também quero fazer vídeo eu cozinhando. Gente, meu sovaco não tá preto não. Ai, meu Deus. Fazer assim, fazer o vídeo assim. Gente, porque no sovaco cruz credo, né? Gente, sério. Triste, eu fiz um vídeo aqui no canal contando da depilação a laser. Gente, não deu certo pra mim. Eu sou, cara, eu ia ser parente de... Aí deixa eu falar, mano. Eu ia falar parente de besteira. Parente de lobisomem, mano. É possível. Que loucura, cara. Mas... Só agora vou temperar um feijão. Eu disse que eu não iria fazer vídeo temperando, porque, gente, é porque, ai, porque pra mim eu tenho uma dificuldade pra filmar eu cozinhando. Que se bem não vou cozinhar, vou só fazer uma coisa simples. Então vou temperar aqui rapidinho, gente. Tá, pelo menos eu faço um videozinho pro... É não? Temperar.
Pergunta. Eu tenho cara de golpe? Eu acho que não. Gente, mas vou te falar, esses alhos tá, pelo amor de Deus. Será que vai ficar Sim. chama de cara pra vocês aí. Gente, tô querendo trocar meu fogão, comprar outro. Agora eu vou picar o alho, né? Pra mim temperar o feijão. Tô picando o alho, gente. Mas eu acho que eu não tô sentindo assim. Eu não tô sentindo muito que esse. Deixa eu botar mais perto pra vocês verem, né? Pra ficar maneiro. Eu não tô sentindo que. Não vai ficar legal, né, gente? E aqui, eu tô sentindo que esse alho, não sei, não tô sentindo ele bom. Parece que não tá bom. Acho que eu vou botar cebola também. Vocês botam cebola no feijão? Vocês colocam? Eu coloco às vezes. Gente, esquecendo, não adianta. Vou tentar isso aqui. Eu acho que não tá bom, não. Bom, gente, vou ter que tentar pegar outro. Não nada. Chocado. Eu tô chocada, eu tô cansada. Ai, gente, o que acontece? Tentar salvar umas aqui, real. Gente, eu adoro alho. Eu gosto de alho, cebola, pimentão, tudo isso. Tem gente que não come, né? Tem gente que não come nada. Eu como qualquer coisa, gente. Comigo não tem tempo ruim, gente. Não tem. Nem à toa, né? O tamanho da criança. Meu tamanho, gente. Mas já fui pro nutricionista. Eu tô com a ajuda médica, gente. O que quer dizer? Regular a minha alimentação pra me emagrecer. Eu não como meu peso ideal. Meu peso ideal é 56, 55, 56 quilos. Eu tô com 64, né? Mas me incomoda, sabe o que é? Esse quadril largo. Isso aqui largo. Eu detesto. Botar cebola, porque o alho não. Gente, o alho, ó. Ó. Botar cebola. Não vai aparecer, né? Peguei a cebola pra colocar porque o alho não é muito ruim. Como o alho.
Vocês não sabem. Olha a faca que eu tô usando. Gente, eu sou péssima. Como que fala? Dona de casa? Eu sou péssima. Nossa, não é do jeito, gente. Não é. Por quê? Vocês acreditam que eu tenho que comprar a faca ou não como? Tipo assim, eu fui num sítio que eu fiz a minha festa de 100 mil inscritos. Minha festa no sítio que eu fiz, tá até o vídeo aqui no canal. E eu deixei, aí eu fiz churrasco e tal. Eu esqueci, eu tenho uma faca de serrinha, ela é toda, ela é até aqui de serra. Ótima, eu esqueci lá. Eu só tinha ela, o resto só faca não. Gente, agora eu vou deixar aqui que eu vou. O feijão, aí às vezes eu tiro um pouco de água porque fica muita água. Gente, nem vai precisar. Real, não vai precisar. Gente, vou botar o feijão meio. Vou botar o. Gente, tô nem agora. Tudo errado. Era pra mim botar o alho pra esquentar, mas assim. Tá bom. Meu. Tem três, mas ele é automático, o meu, o bom é automático. Vou botar o salzinho. Gente, é um sal rosa. É um sal rosa. Eu uso esse sal. E o que eu boto também? Gente, eu boto também caldo quinoa. Caldo não é quinoa, caldo é sazão de carne. Vou colocar aqui. Só um molho, gente, no olhômetro.
Não tem a quantidade certa, quanto você bota? Eu boto assim, gente. Olha, cuidado, pra quem vai usar esse sal rosa é diferente do sal grão. Ele tem menos oxidante, menos. Ele é melhor para sal, vamos dizer assim, ele é mais saudável esse sal rosa. Mas não se engane com ele, porque ele salga, tá? Você pode achar assim, ah, ele é mais saudável, não salga tanto, salga. Pronto, gente, ó. Inteirinho de feijão. Agora eu vou deixar aqui. Temperei, botei o alho. Alho, cebola. E agora eu vou deixar ferver pra ficar aquele caldo consistente. Gente, eu não vou. Vou esperar o vídeo aqui, porque senão vai ficar muito longo, gente. Né? Ninguém merece, né? Não sei nem se tem alguém. Gente, tem alguém me assistindo aqui? Pelo amor de Deus. Às vezes eu fico pensando, gente, tem ninguém me assistindo. Tô sozinha, vamos doido falando, gente. Mas enfim. É isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Acho que o primeiro vídeo do canal eu cozinhando. Cozinhando assim, né? Não é cozinhando, mas enfim, foi esse, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se caso eu apagar o vídeo, gente, infelizmente não deu certo assim. Mas enfim. É isso, pessoal. Deixa muito like. Se você quer mais vídeos eu cozinhando, então você deixa muito like pra mim saber que você gostou, gente. Então é isso. Até o próximo vídeo.